Fala pessoal, e aí, beleza? Estamos aqui de novo para mostrar para vocês 3 anos depois, né? Como é que tá o estado de conservação da minha caixa. Pra vocês verem aí, ó, minha caixa é uma Vicine VC 7500, tá beleza? Como eu falei para vocês no outro vídeo lá, que eu disse que o volume estava em 30%, é porque o volume vai até 100, tá pessoal? Aqui ó, até 100 aqui, eu vou mostrar para vocês, ó. Dá um foco aqui, ó. Aí ó, vendo aí ó, a minha enteada na época tinha ganhado neném, então eu precisava arrumar um esquema para poder trancar o som, né? Porque ela gosta muito de funk, essas coisas, então eu precisava trancar o som para dar uma segurança pro neném também, né? Então, vejam bem aqui, pessoal, o que eu fiz aqui, ó. Estão vendo isso aqui? É isso aí. Nos próximos vídeos eu vou ensinar vocês a fazer um sistema de proteção igual esse aqui, ó. Que tranca o som, literalmente, ó. Coloca aqui, ó. O sistema tá armado, ó. Só não liga mais. Ó. Vendo? Quando liga ele acende a luzinha aqui, ó. Agora, ó. Estão vendo, pessoal? Ó. Tá ligado, né? Ó. Foca, meu filho. Ó. Desligou completamente. Tirei a chave. Agora, pessoal, com o multímetro em mãos aqui, ó, vou mostrar para vocês que o sistema é seguro. Tô segurando uma ponta do multímetro aqui na mão, vou testar com a outra, ó. Vou encostar aqui, ó. Vocês podem ver que não tá dando choque nem nada, ó. O sistema tá armado, ó. Ó, não tá passando nenhuma corrente aqui, ó. Um parafuso, nem nada, ó. Vou ligar aqui agora. Aí, ó. Nada, ó. Agora o sistema está desarmado, ó. Pode ver que tá passando um pouco de corrente aqui no parafuso, ó. Vendo? Mas aqui mesmo nada, ó. Eu vou estar ensinando a vocês a fazer esse sistema aqui, ó, para colocar em qualquer aparelho que não puxa muita energia, que não exige muita corrente. Então curta e se inscreva no canal para você ficar informado dos macetes aí, muita coisa interessante, entendeu? E é nóis, pessoal, curta e se inscreva para ajudar o canal. Valeu!